Ministro da Administração Estatal apela à autoridade local Sira e ao município dele a contribuir para garantir paz e estabilidade durante a visita ao Papa Francisco durante Lorontolo. Duir Tomás Cabral se fisuku hanesan autoridade principal ide ia suku tambane tem que garantir paz na estabilidade ba comunidade ia suku laran liu-liu ia visita Papa Francisco mai Timor-Leste tamba ia paz ma governo bel implementa programa con ba desenvolvimento. Normaliza a felicitação unida né? A autoridade municipal dele correndo na fata de Tabocira ita hau prepara agora. Itahu prepara agora. Consolida a craic. Passará na Sira e está correndo na fata nossa igreja. Município de Liruniao tem um padre paro com Sira, a Mutuxia. A Urona vai vir a Sira em Farmbahau. Município de Libatas do Selaude. Então, se você quiser me aclarar, se for aldeia Sira, delegado Sira, juventude toma, organiza, bota em ordem. Ia fatin hanesa se fisuku madohi Bernardino de Cristo Ferreira promete se le ignora povo no governo ni hakara. Obrigação na responsabilidade de makuohi legitimu idami hetan usi evento itane. Neve ami promete ba governo, prometemos ba povo. Kata durante tina nito, ami se bla contra saída mag povo hakara, saída mag governo orienta. Se fisuku hirak na besimo posimak, se fisuku madohi, se fisuku manlewana, se fisuku bebonuk, se fisuku ailok, nomos se fisuku mantelolao, a Gina Lola, Dilma Sujeti, GMN.